E hoje nós vamos meditar o Salmo 67, que diz assim: Reinos da terra, cantai ao Senhor. Derramastes lá do alto uma chuva generosa, e vossa terra, vossa herança, já cansada, renovastes. E ali vosso rebanho encontrou sua morada, com carinho preparastes essa terra para o pobre. Bendito seja Deus, bendito seja cada dia o Deus da nossa salvação, que carrega os nossos fardos. Nosso Deus é um Deus que salva, é um Deus libertador. O Senhor, só o Senhor, nos poderá livrar da morte. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Amém. Amigo, irmão, amiga, irmã, que Deus esteja com você. Hoje cantamos alguns dos 36 versículos do Salmo 67. Reconhecido como hino de vitória ou hino triunfal, possui certa semelhança com o Cântico de Moisés, que está no capítulo 15 do livro do Êxodo, e também com o Cântico de Débora, no livro dos Juízes. O refrão tomado do versículo 33 tem a força de uma exortação e de entusiasmo do triunfo. Reinos da terra, cantai ao Senhor. A liturgia de hoje canta quatro versículos organizados em duas estrofes. A primeira estrofe recorda o agir de Deus, que acompanha seu povo escolhido na travessia do Êxodo, enviando o maná, as cordonizes e dando ao seu povo uma terra. Observe como o salmista recorda não apenas os feitos do Senhor, mas também exalta o carinho de Deus ao preparar a terra para seus eleitos. Confira. Derramastes lá do alto uma chuva generosa, e vossa terra, vossa herança, já cansada, renovastes. E ali vosso rebanho encontrou sua morada, com carinho preparastes essa terra para o pobre. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Derramastes a bola uma chuva generosa, e vossa terra, vossa herança, já cansada, renovastes. E ali vosso rebanho encontrou sua morada, com carinho preparastes essa terra para o pobre. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Segue a segunda estrofe em tons de louvor e de reconhecimento de tudo que o Senhor é capaz de fazer em prol de seu povo. Atenção para expressões fortes como Deus da nossa salvação e Deus libertador. Foi exatamente essa experiência de Deus que o povo fez e que no Salmo se transforma em oração e poesia. Escute a segunda estrofe. Bendito seja Deus, bendito seja cada dia o Deus da nossa salvação, que carrega nossos fardos. Nosso Deus é um Deus que salva, é um Deus libertador. O Senhor, só o Senhor, nos poderá livrar da morte. Quando este salmo canta o nome do Senhor como Deus libertador, me recordo do início do capítulo 20 do livro do Êxodo. Ali, na entrega dos mandamentos, a primeira palavra atribuída ao Senhor relembra exatamente a ação libertadora de Deus. São essas as palavras: Eu, o Senhor, teu Deus, que te fez sair da terra do Egito, da casa da escravidão. Que todas as nações, que todos os reinos da terra possam adorar e bendizer ao Senhor. Cantem de alegria ao Rei dos Reis. Vamos juntos entoar o Salmo 67. Reinos da terra, cantai ao Senhor.
derramastes lá do alto uma chuva generosa, e vossa terra, vossa herança já cansada, renovastes, e ali vosso rebanho encontrou sua morada. Com carinho preparastes essa terra para o pobre. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Ora, quem fez sair da casa da escravidão é o Deus libertador. O não esquecimento dessa verdade histórica é chamado memorial nas Escrituras e também para nós cristãos. Não é somente a lembrança dos acontecimentos passados, mas a proclamação das maravilhas que Deus realizou por todos os homens. A celebração litúrgica destes acontecimentos torna-os, de certo modo, presentes e atuais. É desta maneira que Israel entende a sua libertação do Egito. Toda vez que é celebrada a Páscoa, os acontecimentos do Êxodo tornam-se presentes à memória dos crentes, para que estes conformem a sua vida a eles. Ora, a Eucaristia, para os cristãos, é o memorial da Páscoa de Cristo. Todas as vezes que se celebra no altar o sacrifício da cruz, pelo qual Cristo, nossa Páscoa, foi imolado, opera-se a obra da nossa redenção, ensina o Concílio Vaticano II. É bastante comum nos textos dos Salmos essa dimensão rememorativa do agir de Deus. Quem reza os Salmos não se esquece do amor libertador de Deus. Do êxodo da terra da escravidão ao êxodo da vitória de Jesus sobre a cruz, a mesma certeza: Deus ama e liberta seu povo. Que Ele abençoe você, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.